Tá filmando. Tá filmando. Parece que tá filmando. É Abaixa muito aqui, claro. ó, pra pegar a fiação aqui todinha, pra pegar essa fiação aqui, ó. Aqui, ó. Olha esse comando aqui. Todo da placa eu mudei pra cá, ó. Uhum. Eu tirei toda a fiação da placa. Pra lá só deixei a parte de iluminação, que é a LED, que ela funciona a LED, né? Tá pra lá, que ela é 12 volts, eu tenho que funcionar com a placa e tudo é 127. E aqui tá, ó. TC900 da Fugauge aqui, ó. Estamos trabalhando aqui com 26,1 grau. Ela vai desligar com 3 graus. Não pode ser negativo, porque o sensor de temperatura está na parte de baixo. E é isso. É isso. É isso que é o trabalho do TC900 Fugauge. Serviço feito com garantia, 1 ano de garantia para o cliente. É isso aí, vai pro lugarzinho lá, ó. Pronto. Por aí. Depois a gente agasalha aqui amanhã. Entendeu? Tá pronto. Tá água pra gelar.